Bom, vamos falar agora a respeito de... Imagine você que um dia... Você, coloque-se nesse lugar. Um dia, na sua infância, você está lá jogando futebol, sonhando em, quem sabe, um dia ser um jogador profissional. Mas aí alguém passa, te chama para conhecer um outro esporte que te leva a fazer história pelo Brasil. Pois foi isso que aconteceu com um piauiense que, pela mania de comemorar gols dando saltos mortais, foi descoberto como um grande talento dos saltos ornamentais. E hoje pode viver o maior sonho de um atleta. Gorete Santos. Cauã é piauiense, nasceu em Parnaíba, mas foi bem cedo para Brasília. Hoje, aos 19 anos de idade, chegou às Olimpíadas de Tóquio e é o melhor na prova da plataforma de 10 metros. A fase eliminatória acontece somente no dia 6 de agosto, com grande final no dia 7. E ele nos recebeu para um bate-papo. Vem cá, como é que é o ambiente aí na Vila Olímpica, hein? Você já conseguiu, de repente, passar a mão em alguma medalha? Tem isso de dar sorte? Dá, eu consegui passar na da Raíssa. Como que é o ambiente aí? Ah, eu achei bem legal, tá bem legal. Tá todo mundo na mesma sede, tem alguns em outras sedes, mas estão chegando aos poucos, tá bem tranquilo. Pois me diz uma coisa, ó, nesse momento, né, aí é noite, você falou inclusive que estava se preparando já para dormir, reservou esse tempinho para receber a gente, agradeço. Mas é também um horário em que as redes sociais de quem está aqui no Brasil, né, estão mais ativas. Você tem controle aí sobre os aparelhos celulares, de repente, vocês, para vocês dormirem no horário correto, conseguem ver alguma coisa, acompanhar? Ah, eu vejo bem pouco. A gente veio aqui muito cedo, a gente veio para cá muito cedo, a gente chegou aqui dia 19, para exatamente para acostumar com o fuso horário. Então, tipo, a partir de umas 11, a gente já solta o celular e já vai dormir. E aí acorda que horas? Ah, depende muito, varia muito. Tem dia que a gente pode acordar mais tarde, tem dia que a gente pode acordar mais cedo. Quando mais cedo, umas 5h30 a gente está de pé. Quando mais tarde, umas 6h. Como é que tem sido a rotina, hein, Cauã? É bem similar à da Copa do Mundo. É, treino, vila, treino. Então, é mais basicamente isso. Vem cá, vamos falar da tua prova, né? Dia 6 de agosto, não é isso? E percentualmente, o que você considera que seriam as tuas chances de uma final? Vai depender muito do meu dia. Se caso eu esteja num dia muito bem, sem dores, porque eu tive uma lesão no pé antes de vir para cá. Eu tive uma lesão no pé, acho que quase um mês já. E ela tá ainda aqui. Bem leve, às vezes pior, mas ainda está aqui, então vai depender muito. Mas eu acho que pelo menos uns 70% de final, chance de final. Em relação a essa lesão aí, você teve que mudar alguma estratégia de treino? Eu fiquei parado quase 5 dias para ver se melhorava um pouco e voltei à base de remédio. Mas parei já com remédio, estou tentando evitar. Aí, caso piore, eu vou na físio, tento fazer tudo sem remédio. Você sente dores, muitas dores? Varia muito do dia, como eu disse. Uhum. Tem dia que eu não sinto absolutamente nada, mas tem dia que meu pé não aceita. Me diz uma coisa, quando você está em cima da plataforma, tem medo de alguma coisa? Eu não sou muito de medo. Eu sou muito de análise, mas de análise. Eu analiso muito o que eu vou fazer, o que eu tenho que fazer, sempre antes e depois e durante o salto. Eu tento analisar ao máximo e tento ver a possibilidade de erros também, mas nunca pensando muito no negativo, sempre mais no positivo. As Olimpíadas sempre foram uma meta? Desde o começo. Sempre foi uma meta para mim. Como que era a tua rotina antes, hein, Cauã? Porque não é fácil, né? Para você conseguir chegar aonde você está hoje, tem que abdicar de muita coisa, né? Tem que treinar muito.
tem que ter um trabalho diferenciado. Eu falo bastante que eu abstive da minha infância, digamos assim. Então, esse negócio de, vou sair com os amigos esse dia, vou fazer isso com meus amigos, vou sair, vou jogar bola. Eu não tive muito isso. Eu tenho ideia, minha rotina de treino é de segunda a sábado, segunda, quarta e sexta de manhã e de tarde, até umas 4 horas da tarde, e de manhã às 7 até às 11h30. E terça e quinta e sábado só de manhã. Então, os horários de descanso que eu tenho seria terça e quinta, sábado e domingo pela tarde. A gente falou antes a respeito das redes sociais, né, Cauã? Como é que você recebe as mensagens, principalmente aqui dos piauienses, né? Mensagens positivas de apoio para você? Primeiro que eu me sinto muito lisonjeado, muito orgulhoso de mim mesmo e feliz, né? Pelo reconhecimento, e eu tento ao máximo repostar tudo que for possível. Ainda não respondi tudo e vai ser bem difícil responder, mas eu estou tentando. Mas é bem compreensível, né? Nesse momento seria até inviável. Eu estava falando hoje mais cedo com o povo que é muito mais de tempo mesmo. Muito obrigada, viu? Sucesso para você. Tchau, até mais.